Beleza. Não podia todo mundo ser antes ali na rua deles aí, daqui a pouco vou ouvir. Beleza? Beleza. Thank you.
Isso aí, garoto. Hein? Isso aí. Olha, você vai levar muita madeira ainda. Não, não vai levar nada. Quando você for vir, você traz um pouco d'água. Só bota. Ah, subi lá. Deixa eu terminar isso aqui. Você não vai trazer mais? Vou. Então, aí já traz já uma garrafa. Já desci. Coloca tudo lá no elevador. Não, já liberei o elevador já. Você deixa o carrado. Tá liberado. Tá liberado. Não falou pra carrado. Vai dar pra gente. Aham. Beijo.